Hoje no Adopt-Me eu vou abrir, né? Vou chocar 10 ovos quebrados e cada ovo que eu abrir vai ser uma roupa diferente. E já vou falando, né, que esses ovos não são meus, é da minha amiga, ela pediu para eu abrir. Então, bora pra diversão. E já vai deixando seu like divertido e se inscrevendo no canal. E compartilhando com os amigos.
Música